No vídeo de hoje, venho compartilhar com vocês a preparação de macarrão à carbonara, ou espaguete à carbonara, super simples e fácil de fazer. Finalmente acertei o ponto, que fazia um tempo aí que eu já tinha testado outras formas e não dava tão certo. E esses dias a Alan tava pelo YouTube, viu a receita da Rita Lobo, ficou com vontade de comer. Só que aí, fiz uma pequena adaptação com o que eu tinha em casa. Primeiro, por não ter os ingredientes que ela mencionou, e segundo, por dar aquele toque pessoal, né? E que no final das contas deu super certo. Compartilhei lá pelo Instagram e muitas de vocês apoiaram e pediram a receita aqui no YouTube. Como eu disse, é super simples, fácil, não precisa de muitos ingredientes. E o principal, que foi a dúvida que eu mais vi que vocês comentaram, é se ficava com cheiro ou gosto de ovo. E não, não fica. Podem ter certeza e seguir esse passo a passo que vocês vão gostar. Normalmente sou eu que faço, né? As receitas, né? Essas últimas têm sido ele. Eu vou aqui dando meu pitaco. Até porque essa receita fui eu que pedi. Eu vi no YouTube Rita Lobo e me deu vontade. Apesar dela não ter sido feita da forma, né, que... É, eu fiz umas adaptações. Usamos aqui o que tinha. E tinha justamente o que a receita precisa. Se bora lá a receita, eu vou compartilhar com vocês os ingredientes que na verdade são mínimos, pouquíssimas coisas. Nós vamos precisar de 3 ovos. Na verdade, eu vou utilizar só 3 gemas e um pouquinho da clara. Vamos precisar também de bacon cortadinho em cubinho, de um pedaço de queijo parmesão. Caso você não tenha queijo parmesão, pode ser queijo prato, mussarela. A primeira vez que eu preparei foi com queijo mussarela. Ralei e deu super certo. Macarrão, escolhi o espaguete, o fininho, mas pode ser qualquer macarrão. E não podemos esquecer da pimenta do reino, um dos ingredientes principais dessa receita. Primeiro passo, já deixei adiantando aqui a água para o macarrão. Normalmente eu quebro o macarrão e taco ali dentro, né? Minha mãe sempre faz isso. Aí, passei a ver nesses vídeos de receita que larga o macarrão assim, né? E deixa ele desmanchando, que aí você pega o macarrão por inteiro. Melhor, né? Para depois, na hora de enrolar no garfinho, fica mais fácil. Mas quebradinho também dá Não, é certo. só esperar um pouquinho que ele vai amolecer e vai entrar tudo aí dentro da água. Alan é expert em macarrão, ele adora, ele já tá sabido. Expert em comer o macarrão, né? Então é assim, ó. Vai desmanchando e vai entrando todo na água. Agora a gente vai fritar os pedacinhos de bacon. Não precisa colocar óleo, porque vocês sabem, o bacon vai soltar já a gordurinha dele, ele vai fritar nela mesmo. Deixar aqui fritando até dar uma boa douradinha. Agora vamos adiantar a misturinha que será o molho desse carbonara. Num potinho eu vou adicionar os 3 ovos. Vou separar aqui a gema do ovo. Então, uma gema. Facinho aqui, ó. Só quebrar o ovo no meio, balança para lá e para cá, tira a clara. Tô com um pouquinho de clara, não tem problema não. O último eu já vou deixar com um pouco mais de clara, para não dar tanta encorpada nesse molho. Então temos aqui 3 gemas e um pouquinho de clara. Agora eu vou acrescentar um pouquinho de pimenta do reino, parmesão ralado, tudo nessa misturinha. Pode improvisar também com queijo mussarela, queijo prato. O negócio é colocar o queijo. Transferir aqui para um potinho maior, que acabou ficando pequeno. E agora é só bater a pastinha, a misturinha. Se você não gosta dele tão cremosão assim, pode colocar um pouquinho da água do cozimento do macarrão. Colocar aqui, mistura, fica bem homogêneo. A maioria das receitas que eu vi, a textura fica bem encorpada. Eu prefiro assim, ó, mais pra líquida. Já fritou, vou separar aqui num pratinho, que a gente vai fazer o preparo na mesma frigideira onde fritamos o bacon. Ó, macarrão cozido, fogo desligado. E vamos pegar o macarrão, ó, com a água mesmo, tacar na frigideira. Vocês veem que o macarrão ainda tá quente, pegar a quantidade aqui. E o segredo aqui é jogo rápido, porque a gente tem que aproveitar o calor do cozimento do macarrão. Pega um pouquinho da água do cozimento, que ainda tá quentinha, despeja aqui e despeja o molho de queijo, ovo por cima. E daí que tá o segredo: o fogo tem que estar desligado, porque caso ele esteja aqui aquecendo, ele vai cozinhar o ovo e daí não vai ficar o molho. É só mexer com o pegador que o molho vai dando uma encorpada junto com o queijo sem cozinhar o ovo. Caso você ache que tá muito encorpado, tá muito grosso, é só adicionar um pouquinho mais da água do cozimento e ir mexendo. Essa que é a grande dica. Agora a gente adiciona o bacon e guarda um pouquinho para depois dar uma decorada. Tá pronto o nosso carbonara. Agora eu vou colocar no prato comer logo, porque um dos grandes segredos é comer na hora, já que a gente não pode esquentar, porque senão realmente vira ovo cozido. O Alan já tá enfiando a Estava na garfada expectativa, aqui. filho. Esse cheirinho do bacon aqui, podemos? Podemos.
Sou fã, né? Não preciso nem... É muito gostoso. Muito bom. Sentiu diferença no queijo? Que último eu fiz com mussarela ralada. Sinceramente, não senti diferença, não. Mesma coisa, né? Dá certo com qualquer um. Dá, com certeza. Tava gostoso o último. Dessa forma, assim, acrescentando um pouco mais de clara, um pouco mais da água do cozimento, eu achei que ele não ficou pesado, assim, o molho. Ele ficou bem... É verdade. Cremoso na medida. É, eu também vi uma receita na internet. Eu achei muito... Além de amarelado, muito grosso, achei que não iria ficar legal. E o jeito que ela fez ficou muito bom. Podem fazer que vai dar certo. Não fica com cheiro e nem gosto de ovo. Ah, é, isso é importante falar. Cheiro nenhum, nem parece que é ovo. Tentem aí, depois compartilha com a gente. Me conta o que você achou. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça. Dá um like. Deixa aqui seu like. Bolinha veio aqui. Olha só. Meu filho. Calma. Tá sentindo o cheirinho, né? Grande beijo, fiquem com Deus. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau. Calma.